fighting against the forces of evil. And there's just one hope. Yours, Gulgrat. And mente a molecagem. E aí, gringo? Tu de novo? Lascou doido! Essa sequência de dinamita agora! Elan! Tava com saudade! Doido pra te ver! Só pra te falar uma coisa! Uaê! Olha a tainha, pacu, baiacu, cunhucunhu, tilápia! Moleque Té Doido está de volta! Ai, mamãe! Ai, seu pé! Só que agora... doido ainda! Rosane, filhinha, tu já vem aqui fora se tu for macho, seu filho da mãe! Vai lá, Rosane! Ele não vai não! Eu quero saber que cabaré da bota serena é esse aqui na porta da minha casa! Vamos pegar em agora! Afrontosa. Eu só te digo uma coisa. Não digo nadinha. É gostoso. Moleque. Tchê doido. Mais doido ainda.